rapaziada que gosta de caçar. Esse aí é o Bob. Vamos ver se encontra um largatinho aqui andando de bobeira. Vai, Bob! Ontem também eu botei umas armadilha aqui para ver se eu pego um tatu. Vamos ali nas armadilhas. Esse aí é o China. É isso, rapaziada. Quando chegar na armadilha, eu vou filmar para vocês dar uma olhada como eu fiz minha armadilha. Aí é a armadilha, rapaziada. Armadilha desarmada. A isca foi comida, que era um ovo. Olha aí como é que eu fiz. Era um ventilador velho. Botei a tampa de trás e a tampa de cima. Botei uma portinha aqui no volta. Provavelmente foi um bicho pequeno que desarmou aqui. Só que não sai. A outra armadilha, rapaziada, do mesmo jeito. Também está desarmada. O ovo tá ali, ó. Quebrado. Não sei o que mexer aqui. Pode ter sido um largato, que um largato sai aqui. Botei ela onde o tatu fuçou. Meio fuçado. O Bob tá ali, eu tô tentando ensinar ele no tatu, ele é novo, tem uns 8 meses. Sei que ele é mais velho, tem pra ir pros 3 anos. Caçava, mas parou. Peguei há pouco tempo. Mas isso aí, rapaziada. Vou dar uma voltinha aqui, ver se eu acho alguma coisa e vou fazer vídeo ensinando o Bob a caçar a tatu. Sei lá, cachorro com vontade, ó, já entrou pra dentro. Tá sem disposição nenhuma. É isso aí, valeu? Tamo junto. Pensa num cachorro que vai ficar bom de largado. Oi! Oi! É isso. Aí galera, tirei as armadilhas. Vou dar uma volta aí na mata pra ver se eu acho um largatinho andando aí de bobeira. Cachorro bem astuto. Galera, o cachorro correu um largado. Não, o cachorro correu um monstro aqui, hein? Era um cepo. Tá por aí, ó. Diego! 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 Muito grande. Diego! Vou dar uma procurada aqui na árvore. Diego! Eu não vi subir. Eu sei que é mais de baixo. Sozinho. Diego! Foi grande, foi. Stego, stego. Ó, stego, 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 stego. Cadê? Stego. Eu tenho entrado embaixo desse lixo aí, ó. Stego. Muito grande. Stego. Acho que eu vou aí. Stego! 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 Cadê? Cadê, nego? Cadê? Stego! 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 Aí, galera, ó. Largado covado. Stego, nego! Cadê? Tá encovado aqui, ó. Stego! Mas é um monstro! Stego! Um cepo de um largato, cara. Muito grande. Ele tava lá naquele bombuzeiro. Correu, cerquei a parte de baixo. Ele subiu, entrou aqui, ó. O cachorro achou o guarda covado aí.